Fala galera, Rafa HC aqui, hoje a gente vai jogar Hellstuck Rage With Your Friends. Isso aqui que é um jogo no estilo de Jump King, jogo onde você vai passar raiva, velho. No caso aqui, ele é focado em passar raiva com os amigos. Parece legal, vamos dar uma olhada, vai ser divertido. No caso, eu vou jogar sozinho, tá? Ele tem essa tela quadradona aqui, que nem jogo antigo. Tá em português, maneiro. Antes de começar, é claro, não esquece de inscrever no canal se não for inscrito, dá um like no vídeo pra ajudar, porque ajuda demais. Entra no canal da Twitch, o link tá na descrição. Segue pra não perder nenhuma live. E vambora. Novo jogo. 2362, jogo. Oxe, mas não dá nem tempo de ler. Tá, ah tá, já tô jogando. Ah, ao contrário de Jump King, a gente consegue andar. Beleza. Que eu seguro pra pular. Tá, o pulo é bem estilo Jump King. Eu não consigo usar o analógico, só o direcional digital aqui. Digital que fala? Nem lembro. Puta merda. Tá. Tá. 45 minutos fazer esse primeiro pulo, relaxa. Aí, boa. Não erra. Boa, boa, boa. Ai. Pô, dá pra ir lá, hein. Aí, ó. Tá. Pera, eu consigo pular aqui? Muito bem. Ai. Não cai. Tá, calma. Porra, meu. Ai, ai. Ah, não. Ele mostra onde eu vou? Não, é só uns efeitozinho, né? Aquelas coisinhas brilhando. Tá, eu vou tentar ir pra cá. Muito bem. Caralho, o que tá acontecendo ali, gente? Level 1 clear, caralho, passei a primeira fase, mano. Tô muito bom. Tá, onde eu tenho que ir? Aqui? Oh, caralho. Tá. Tudo bem. Ok. Olha a reboladinha. Tá. E agora? Tá, eu acho que tem uma pedra ali. Não! Ah, não! Caralho, achei um bagulho secreto, mano. Ah, mano, onde eu caí? O que tá acontecendo aqui embaixo? Ah, não! Ainda vim por esse canto, nem dá pra subir por ali. Puta merda. Esse pulo. Ai, deu. Tá. Não. Por que eu vim aqui, velho? Não era pra eu vir aqui, é pra eu pular ali já. Aí, não. Eu não lembro se eu fui ali, mano. Acho que não dá, hein. Eu não lembro como que eu passei aqui. É, acho que não dá ali. Né? Como que eu passei daqui? Porra! Tava indo tão bem, mano.
até Amnésia, mano. Não lembro como que eu passei ali. Não, ali não dá mesmo. 100% confirmado. Mas a... Nossa, eu caí lá embaixo, mano. Nossa, mano. Nossa. Nossa, tiltei, calma. Ai, caralho. Tá. Não é assim. A gente faz assim, ó. Tá. As cobras comendo outro lugar que eu vi. Tá, mano. Eu não passei ali, mano. Tem certeza disso? Eu fui aqui por baixo. Não, não era lá embaixo que eu tava falando. Não, o que eu fiz? Tá, calma. Vamos lá. Ah, mano, na moral, velho. Na moralzinha, mano. Oh, mas é bem mais tranquilo jogar do que o Jump King. Tá, calma. Eu tentei cair ali, não deu, velho. Fazer isso. Ah, só um teste, né, velho? Tem porquê. Quase passei. Tá, calma. Aqui. Merda. Outra vez eu fui por ali, velho, eu não lembro. Eu passei ali já. Eu já passei, né? Cheguei no a ver o outro negócio. Agora entendemos já, vambora. Na próxima. Não, voltar ali, eu quero começar daqui, né? Não, daqui, ó. Aqui é melhor. Mano, você começa a jogar muito, você começa a tiltar nos pulos que você já sabe, velho. É incrível a vida, né, mano? Olha isso. Bate forte. Isso, velho. Aqui, cara. Mentira. Que mentira. Ai, ai, calma.
Por que que eu não consigo mais fazer esse pulo, na moral, mano? Não faz sentido, velho. Não faz sentido. Mano, 10 minutos de vídeo já, né? Depois a gente vê qual é que é do game. Espero que você tenha curtido, velho. Joguei legalzinho, mano. Gostei. É melhor do que o Jump King, pelo menos a gameplay, eu digo, porque você consegue se movimentar melhor e tal. Só por aqui, espero que você tenha curtido. Não esquece de se inscrever, dar aquele like. E nos vemos no próximo vídeo de uma nova live. Valeu!